Fala rapaziada, tô passando aqui no início do vídeo só para poder falar para vocês sobre a Case Fan. Bom, para quem não sabe, a Case Fan, né, rapaziada, com eles vocês podem estar aí adquirindo suas chaves originais do Windows 10 e por um preço muito mais barato aí, rapaziada. E além de já ser muito mais barato, rapaziada, eles também estão disponibilizando dois cupons aí para vocês, beleza? O primeiro cupom é o ALC50 com 50% de desconto aí nas chaves originais do Windows, beleza? E também tem um cupom ALC62 para 62% de desconto para as chaves do pacote Office e Bundle. Então, rapaziada, aproveita para sair logo da pirataria aí e compre sua chave original agora. E, cara, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem estar chamando eles lá no suporte, que é 24 horas, beleza? Então é isso, cara. Clica aí no link da descrição que eu vou deixar aí para vocês e aproveita para deixar seu PC ainda mais seguro com a Case Fans, beleza? Tá tudo aí na descrição, rapaziada, só descer aí, clica aí, compra logo seu Windows e aproveita, tá pelo melhor preço, hein? Fala rapaziada, beleza? Bom, como vocês estão? Cara, hoje, como vocês viram aí pelo título, vou fazer talvez uma doideira ou não, não sei, mas enfim. A rapaziada também preferiu que eu mexesse com esse teclado aqui, né, rapaziada? Que pra quem não sabe, rapaziada, é o KS82B aí, né, da Redragon. E, bom, o pessoal preferiu que eu trocasse as teclas dele para teclas Pudding, rapaziada. Ou seja, as teclas que eu tenho aqui são as teclas Pudding e são brancas, né? Então vai ficar o teclado todo branco e sem esse degradê, beleza? Então, já que a rapaziada preferiu assim, eu vou estar trocando aqui para poder vocês verem, beleza? Então, acho que talvez seja a primeira pessoa que vai fazer isso nesse teclado, botar as teclas Pudding nele. Mas, enfim, vamos ver como vai ficar. Caso fique, sei lá, muito ruim, né, rapaziada? Acho que é até meio difícil, porque vai realçar o RGB dele, já que não é muito forte, né? Então, vamos ver como é que vai ficar. E, cara, caso não ficar muito legal, eu troco de volta para essa tecla aqui. Mas aí vocês me dizem aí nos comentários o que você preferiu, beleza? Então, vamos logo aqui tirar essas teclas aqui. Vou fazer um take para vocês aí, rapaziada, para poder não ficar muito cansativo. Mas vou tirar as teclas aqui, vou aproveitar para poder dar uma limpada nele também, né? Se tiver alguma sujeira, porque acredito que não esteja muito sujo. E vou estar colocando as teclazinhas aqui hoje, beleza, rapaziada? Então vamos fazer essa modificação hoje e vamos ver como que vai ficar esse aqui. Bom, rapaziada, terminei de tirar todas as teclas aqui, né? E basicamente esse aqui é ele, né, rapaziada? No vídeo que eu fiz sobre ele eu falo melhor aí sobre o switch dele, tudo certinho, né? Mas mesmo assim eu vou estar informando aqui pra vocês. E eu acabei de ver que tá um pouco sujinho aqui, rapaziada. Então foi até bom eu ter tirado as teclas aqui pra poder fazer uma limpeza nele, né, rapaziada? E bom, pra quem não sabe, rapaziada, esses aqui, rapaziada, são switches amarelo, né, obviamente, e switches lineares da própria Redragon, né? E o somzinho dele, rapaziada, é bem gostosinho, ó. Bom, e são bem bonitos, né, rapaziada? Ele tem todo esse detalhe aqui. Quero ver como é que vai ficar nas teclas Pudding, né? Pra ver se vai dar um realce melhor também aí no RGB dele. E, cara, eu vou estar aqui fazendo uma limpeza aqui nele aqui com o pincel, né? Dar uma limpada aqui direitinho. E já vamos partir para poder botar essas teclas aqui, né?
agora sim, rapaziada, tá limpo de novo e podemos começar a botar as teclas aqui pudding e vamos ver como que vai ficando isso daí, né? Bom, rapaziada, antes de estar colocando a tecla aqui, né, queria falar pra vocês, rapaziada, que essas teclas aqui, rapaziada, elas são em PBT, beleza? Então, ou seja, você não vai ficar com aquele aspecto gorduroso aí no seu teclado e elas também são desse formato aqui, né, rapaziada, que são esse formato pudding aí que eles chamam. E também, rapaziada, são em double shot, beleza? Ela não vai sumir com o tempo aqui a letra, beleza, rapaziada? É uma tecla bem bonita aí, então vou estar fazendo aqui a modificação aqui agora para vocês. E é isso, rapaziada. Eu queria falar um pouco aqui da tecla também, né? E lembrando que eu vou deixar o link delas também aí na descrição, tá? Então é isso. Bora continuar aqui o vídeo. Bom, rapaziada, tô passando aqui também para poder lembrar vocês que nesse kit que eu comprei de keycaps aí, pudding, né, eles também mandam com esse enter aqui, beleza, rapaziada? Que é o padrão que a gente usa aqui, né, do ABNT, e basicamente vem com ele, né? No meu intuito, antigamente, como era para pôr no o meu Ioso era o padrão ABNT, né? Então ele também vem incluso, por isso que eu comprei ele. Mas aqui nesse teclado acabou que eu nem precisei usar ele, então eu só queria falar aqui para poder, caso vocês tenham o seu teclado aí no padrão ABNT, né, pode comprar sem medo que vem todas as teclas certinho, beleza? E bom, rapaziada, aí está ele. Me diz aí o que vocês acharam, porque assim, ele como é um teclado do fundo preto, né, rapaziada, eu achei bem legal, cara, eu achei bem diferente e eu achei que ficou muito bonito. Deu um extra que eu acho muito a mais aqui pro teclado. Claro que aquele padrão dele lá do degradê lá pro cinza, né, é bem bonito, né, rapaziada? Mas vamos ao teste final aqui. Vamos ligar ele e ver como que tá saindo esse RGB dele aqui, beleza? Deixa eu fazer a conexão dele aqui e vamos ver como que vai estar saindo. Caramba, rapaziada, ficou muito bonito, cara. Vocês não estão... Cara, ficou muito lindo isso daqui. Cara, tá de dia também. E ele não ficava nessa coloração aqui, nem ferrando. Cara, gostei demais, rapaziada. Eu vou estar aqui fechando a janela, que a janela tá aberta, e desligar a luz aqui do quarto pra ver como vai ficar o nível aqui dessa cor. Beleza, rapaziada? Bom, rapaziada, desliguei tudo aqui, só tô com uma luz aqui no canto que tá ligada e, como vocês estão vendo, já tá deixando isso aqui muito bonito, né, rapaziada? Eu vou estar mostrando agora, vou estar desligando mais essa luz aqui para poder vocês verem a diferença. E bom, rapaziada, esse é o resultado final com tudo aqui no escuro. Me desculpa o barulho aí, porque o vizinho aqui, né? E bom, tá aí, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam, porque, cara, é uma diferença gigante, rapaziada. Muita coisa. Cara, ficou muito bonito. Vou estar trocando o efeito aqui, rapaziada, para poder vocês verem. Ó, esse aqui é aquele que você clica, né?
E bom, rapaziada, esse é o resultado. Comenta aí o que vocês acharam. Cara, eu achei que ficou muito bonito. Ainda mais pra mim que não tava tendo um RGB muito grande nesse teclado. Cara, deixou ele com um visual muito bonito mesmo. Então, cara, ficou muito legal. E eu vou estar deixando aí o link das keycaps aí e do teclado aí na descrição, beleza, rapaziada? Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí. Desculpa o barulho no fundo aí, mas enfim. Deixa seu like aí, se inscreve no canal e comenta o que vocês acharam desse teclado agora modificado, beleza? Então é isso. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!